Olá pessoal, tudo bem? Eu vou mostrar para vocês aqui o processo, né, da codificação do exercício de número 10 da lista 4, tá? Gente, o exercício 10 da lista 4, ele diz o seguinte: você deve definir através de um set point, né, qual é a quantidade de vezes que o LED deve piscar. Se eu não me engano, acho que é o LED RD0. Deixa eu só confirmar aqui. Microcontrolador. Exercício número 10. Queria um software que defina um período e uma quantidade de vezes que. Um período e uma quantidade de vezes em que o LED RB7 deve ser aceso e apagado, né? Utilize os botões do display do LCD para criar uma interface em que o usuário poderá definir os valores, né, para iniciar esse processo. Então, qual que é a ideia aqui? A ideia aqui, gente, eu tenho um set point, né? Então o usuário vai poder definir quantas vezes que o LED vai ser aceso ou apagado, né? E qual que é o período, né? Tipo assim, ele vai acender, apagar, ou seja, ele vai piscar de 1 em 1 segundo, de meio em meio segundo, enfim, tá? O usuário é que vai escolher essa opção, tá? Ele vai poder escolher essa opção aí, de quanto em quanto tempo, de quantas vezes ele vai acender ou apagar, né? Agora é o seguinte, como que eu vou fazer, né, para resolver esse exercício? Gente, a princípio eu vou partir de um código que já está pré-feito, né, já tá pré-codificado. Esse código, gente, eu peguei lá na aula de número 10, né, da aula passada, a semana passada. Eu peguei esse código LCD int aqui, tá? Então eu vou começar a programar através dele. Por quê, gente? Porque aqui eu já tenho pronta a parte do LCD, já tenho pronto a parte da biblioteca do LCD para escrever número inteiro, enfim. Então eu vou começar a partir desse código LCD int, tá? Então vamos lá. Primeira coisa que eu quero fazer, gente, é o seguinte: eu vou imprimir na tela LCD out linha 1, coluna 1, e aqui o texto. Eu vou escrever o seguinte, né? Vou escrever uma mensagem assim para o usuário, tá? A gente pode fazer assim. Vamos colocar assim. Defina, por exemplo, um tempo, vai? Não, a quantidade de vezes, tá? Isso aqui vai ser quantidade de vezes, de vezes que o LED vai piscar, né? E na segunda linha eu vou escrever um período, tá? Período, tá, ok? Então na primeira linha eu vou escrever quantidade de vezes, na segunda linha eu vou escrever período, tá, ok? Então o usuário, ele vai pressionar um botão e ele vai poder alterar a quantidade de vezes que esse LED vai ser aceso, né? E a quantidade de vezes, o período que esse LED vai ser aceso e apagado, ou seja, a frequência. Vou criar algumas variáveis aqui, tá? A primeira variável que eu vou criar, inclusive vou até aproveitar essa variável x aqui, ó. Eu vou colocar o nome de QTD LED, que significa a quantidade de vezes, né? Eu vou colocar assim, ó, QTD pisca LED, seria a quantidade de vezes em que o LED vai piscar, certo? Vou criar uma outra variável aqui como período LED, tá? E vou inicializar ela com zero também. Então essa variável QTD pisca LED, gente, vai ser uma variável que vai determinar a quantidade de vezes em que o LED vai piscar, tá?
E essa variável período LED vai determinar qual que é a frequência, ou seja, ele vai piscar de 1 em 1 segundo, 2 em 2 segundos, meio em meio segundo, não sei, tá? A gente vai definir aqui no código, ok? Bom, a princípio, se eu compilar e testar esse código aqui, né? Inclusive, meu computador está até travado, só por Deus na causa aqui, né? Ele deu até uma travadinha aqui, mas vamos tentar bypassar ele. Deixa eu ver se eu acho o meu... O Modbus estava lá na área de trabalho. É o... Achei, aqui. Aqui também o PC deu uma travada, mas vamos lá. Então vou carregar aqui. Correção do exercício 10 da lista 4. Aí. Ó, então basicamente, aqui eu tenho um botãozinho, né, que vai... determinar para mim a quantidade de vezes em que esse LED vai piscar e o período, né? O que, que eu vou fazer aqui, gente? Vou fazer o seguinte. Quando eu pressionar o botão RB0, eu vou incrementar um valor, tá? Da quantidade de vezes. E quando eu pressionar o botão RB1, eu vou incrementar um valor no período, tá? Então eu vou fazer o seguinte. Eu posso fazer um pisca-pisca aí do LED. Eu posso fazer com que o LED possa piscar em até 10 vezes, tá? Então com o botão RB0, toda vez que eu pressionar o botão RB0, ele vai incrementar 1, pressiona e incrementa 1, pressiona e incrementa 1. Quando ele chegar em 10, ele zera, né? Então eu vou conseguir alterar o valor da quantidade de vezes em que o LED vai piscar através do botão RB0. E o período eu vou determinar de 100 milissegundos até 1 segundo. Tá? Então toda vez que eu pressionar o botão RB1, ele vai incrementar 100 milissegundos. Pressionou RB1, incrementa 100 milissegundos. Pressionou RB1, incrementa 100 milissegundos. Tá? A partir do momento que ele chegou em... A partir do momento em que ele chegou, por exemplo... Aliás, eu posso até diminuir um pouquinho aqui, senão meu código vai ficar extremamente grande. Né? Acho que eu vou até diminuir um pouquinho aqui. Tá? Então vamos colocar três períodos, vai? Período de 100 milissegundos, período de meio milissegundo, tá? E período de 1 segundo. Tá? Vou mostrar para vocês o porquê, senão vai ficar muito volumoso o nosso código. Agora a quantidade de vezes a gente pode colocar de 1 a 10, tá? Então vamos lá. Primeira coisa que eu tenho que fazer então, gente, é após escrever as frases, né? Bom, a gente sabe que ele vai inicializar com zero, né, gente? A gente já sabe que a quantidade de vezes e o período ele já vai inicializar logo de cara aí com zero, tá? Agora, dentro do meu laço de repetição infinito, eu preciso criar um botãozinho para poder incrementar esses valores nessa variável aqui, ó, quantidade QTD pica. Pica, meu Deus do céu, né? Pisca LED. Que pica. É QTD pisca LED. Pica. Tenha santa paciência, né? Então, o que, que vai acontecer? Eu tenho que... toda vez que eu pressionar o botão RB0, ele tem que incrementar 1 nessa variável QTD pisca LED. Tá? Não é pica LED, não. É pisca LED, tá? Então, o que, que eu vou fazer aqui? Ó, caso o usuário... Ah, inclusive, deixa eu verificar se no meu config MCU eu estou trabalhando com os botões, né? Ó, não podemos esquecer que eu tenho que trabalhar, gente, com meus botões, né? Eu acabei esquecendo aqui de configurar o tris para o meu botão, certo? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Aí. Agora sim eu posso trabalhar com os três botões. Então vamos lá. Port B.RB0 igual a 0. Caso o usuário venha pressionar esse botão, o que eu vou fazer? Eu vou pegar quantidade de pisca LED, vou incrementar 1, tá? Se porventura a quantidade pisca LED for maior do que 10, tá? Vamos supor, o cara já está em 10, ele foi lá e pressionou para incrementar novamente. O que eu preciso fazer? Eu preciso resetar essa variável, ou seja, botar para zero. Por quê? Porque a quantidade mínima é zero e a quantidade máxima é 10, né? Então vamos supor, o cara chegou na quantidade máxima, né? Que no caso aqui é 10. Pressionou novamente para... pressionou novamente para incrementar, o que vai acontecer? Eu preciso resetar a variável, tá? Por quê? Porque a quantidade máxima é 10.
Logo em seguida eu vou mostrar no meu LCD. Então vamos lá. Então para eu mostrar no LCD eu tenho que chamar aquela função. É LCD OutInt, né? LCD OutInt. Eu vou escrever na primeira linha. Qual coluna? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Inclusive, essa quantidade de... Vou ter que até diminuir aqui, viu? Porque... Eu vou até que diminuir, porque senão não vai caber. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, ela tem que ir a partir do 6, né? Inclusive, eu vou até colocar 0, 0, 0, 0 aqui, ó. Porque a nossa biblioteca está formatada para trabalhar com 4 zeros, né? 4 dígitos, na verdade, né? Então, ela vai começar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então, vai começar a partir do sexto. Então, a partir do sexto aqui. E qual a variável? Pisca LED. Aí. Ah, não podemos esquecer de um delay, né, gente? Temos que colocar um delayzinho aqui. Porque, senão, eu não consigo eliminar o ruído de debounce. Vamos ver se deu certo o que eu estou querendo fazer aqui. Olha só. Então, quantidade. Vou pressionar o botão RB0. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou pressionar de novo, ele tem que zerar. Ó, zerou. Tá vendo? Acabei de pressionar pela 11ª vez, ou seja, até 10, ele vai de boa. Concorda comigo? Na 11ª, ele tem que zerar. Então, continua, ó. Então, esse botãozinho aqui, ele vai setar para nós, né, a quantidade de vezes. Só que, no caso, o meu limitante aqui é 10, né? Então, na hora que ele chegar, ó, setei 10 na variável. Quando eu pressionar novamente, ele vai cair nessa condição aqui do if. Então, por exemplo, no caso aqui agora já está 10. Então, eu pressionei o botão RB0 novamente, a minha variável foi para 11, tá? Se a minha variável foi para 11... O que vai acontecer aqui? Eu tenho que zerar ela, né? Ou seja, ela tem que dar um reset, ok? Então, com o botão RB0 aí, eu consigo definir a quantidade, tá, gente? É, esse método que eu estou mostrando para vocês é um método de set point, de tal maneira que você consegue definir um set point, ou seja, um valor no display, aí, um valor em alguma variável, utilizando aí um único botão, né? E o período, tá? O período, eu vou fazer o seguinte, eu vou copiar todo esse código aqui, só que no caso agora o período é o RB1. E a variável que eu vou trabalhar é o período LED, né? Então, eu vou pegar aqui período LED, só que agora não é mais. Agora eu vou incrementar assim, ó. Acho que eu vou fazer o seguinte. O período, gente, eu vou incrementar de 200 e 250, vai? Então vou fazer assim, ó, período LED igual período LED mais 250. O que eu quero dizer com isso? O período do LED, eu não vou incrementar mais do que de 1 em 1. Então vou incrementar de 200 e 250, tá? E qual que vai ser o meu limitante aqui? Bom, o meu limitante, ele vai ser o seguinte, quantos períodos eu vou ter? Então ele vai poder piscar de 0, ou seja, o período vai poder ter um range de 0, aliás, 0 não, né, mas vai ter que ter um range de 250 até 1000. Então, se ele for maior do que 1000, por exemplo, aqui, que seria um segundo, né, esse meu período tem que ir para 0. E aqui eu altero para 0. Ou seja, eu utilizei da mesma estrutura desse primeiro botão, só que neste caso agora com RB1, eu estou incrementando, né, com de 200 e 250. Então, eu vou apertar aqui o RB1. Opa, errei aqui, pessoal. Desculpa. É, agora é linha 2, né? Linha 2 e qual coluna? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, é linha 2, coluna 10. Certo? Linha 2, coluna 10. Eu errei aqui na coluna. Então, vamos lá. 250, 500, 750, 1000. Ó, 0, 250, 7500, 750, 1000, 0, né? E aqui, o que ele está fazendo? Está definindo a quantidade de vezes. E o RB1 está definindo o período, tá? É, esse botão aqui, gente, do RB1, vocês podem perceber que ele utilizou da mesma estrutura do RB0, tá? É idêntico, a estrutura é basicamente a mesma, tá?
A única diferença é que aqui eu estou incrementando de 1 em 1, tá? E aqui eu estou incrementando de 250 em 250, tá? Eu vou até colocar aqui, quantidade pisca LED mais é a mesma coisa, né? Isso aqui é a mesma coisa do que quantidade pisca LED é igual a quantidade pisca LED mais 1, tá? Essa nomenclatura, ou seja, essa sintaxe aqui representa essa atribuição, ou seja, esse acumulador aqui, tá? De 1 em 1. Agora aqui não, aqui é de 250 em 250, tá? Até agora tá beleza, né? E se eu pressionar o botão RB2, professor? Bom, o RB2 vai ser o start, né? Então o botão RB2 ele vai ser o meu botão de start. Só que esse botão de start ele vai ter algumas condições também, tá? Primeiro, eu só posso iniciar o ciclo desde que o usuário pressiona o botão RB2 e o usuário tenha definido um período para o LED, né? Ou seja, o período seja maior do que zero e uma quantidade de vezes. Não adianta eu querer apertar o botão de start, sendo que ele não definiu nem um período e nem uma quantidade, né? Então, tanto o período quanto a quantidade tem que ser maior do que zero, né? Isso não faz sentido. Eu startar é o processo. Ok? Então eu coloquei um operador E aqui junto com a condição do meu botão, né? Então esse operador E aqui ele vai forçar o usuário a pressionar o botão. Logo em seguida, só vai executar se ele tiver definido algum período e também se ele tiver definido aí alguma quantidade. Tá ok? Agora é o seguinte, gente, tem um probleminha. Um pouquinho. Como é que eu posso explicar para vocês? Essa função aqui, ó, delay underline ms, ela não aceita variável, tá? Ela não aceita variável. Então, é a função do microcfrp que ela não aceita variável, só número constante, tá ok? Então, infelizmente, a gente não vai poder, tipo, pegar aqui período LED e já jogar aqui direto. Concorda comigo? Já não posso fazer isso, porque ela não aceita variável. Então, a gente vai ter que fazer uma regra, né? Quais são as regras? Primeiro, o período que o usuário setou é 250. Bom, se for 250, a gente vai executar o código com um período de 250 milissegundos. Ah, o período que o usuário digitou, selecionou, na verdade, é 500. Então a gente vai trabalhar em cima de um período com 500 milissegundos. O período que o usuário definiu é 750. Então a gente vai trabalhar com 750. Ou o período que o usuário definiu é 1000, ou seja, 1 segundo. Então a gente vai trabalhar com 1000, tá? Então a gente vai trabalhar em cima dessa lógica aqui, tá ok? Então dependendo do período, a gente vai entrar dentro de um determinado if, tá ok? Então vamos lá. O usuário pressionou o botão RB2, certo? Para inicializar o ciclo. Caso o período seja 250, o que que eu vou ter que fazer, né? Eu vou ter que colocar um for e começa com zero, né? Eu já criei uma variável i aqui. Se eu não me engano, já deixei até uma variável i aqui pronta, né? E vai até quanto? Bom, i vai até a quantidade de vezes, né? Quantidade de vezes aí do pisca LED, tá? E vai incrementar de 1 em 1, tá? Vai incrementar de 1 em 1, tá ok? Vai incrementar de 1 em 1. Então, o que acontece? Se o usuário, porventura, se ele definiu 7, então o i começa com 0 e ele vai até 6, né? Que o 0 também conta. Então, de 0 até 6 são 7. Ou seja, ele vai executar o ciclo aqui durante 7 vezes. É. E qual é o ciclo, professor? Bom, o ciclo é piscar o LED, né? Então, qual LED que ele está pedindo aqui?
Cria um swap, realiza uma contagem crescente. Perdão. Cria um swap e define um período e uma quantidade de vezes que o LED RB7 deve ser aceso ou apagado. Então, vou ter que fazer aqui, ó. É o RB, né? É o RB, tá? Então, vou colocar assim, ó. Port B, ponto RB, port B, ponto RB7. É igual a zero, né? Vou colocar aqui um delayzinho. No caso aqui, o meu período, gente, é 250, né? Lembra que eu falei para vocês? Se o meu período é de 250, eu vou fazer o seguinte, ó. Vou colocar 125 milissegundos. 125 milissegundos. Deixa eu ver. Se eu coloco 125, eu coloco completo, ó. Bom, no exercício dá a entender o seguinte, ó. Cria um software, define um período e uma quantidade de vezes que o LED RB7 deve ser aceso ou apagado. Então, vamos fazer o seguinte, tá? Vamos fazer o seguinte. O período, quando ele for 250 milissegundos, ele vai fazer assim, ó. Vamos adotar a seguinte estratégia. Ele vai ficar por 250 milissegundos aceso e vai ficar por 250 milissegundos apagado. Tá? Vamos adotar essa seguinte ideia, né? Então, toda vez que o meu período for 250, ele vai adotar 250 milissegundos aceso e 250 milissegundos apagado. Tá? Caso for meio segundo, o que ele vai fazer? Ele vai ficar meio segundo aceso, meio segundo apagado. Opa, acabei esquecendo fora aqui, né, gente? Perdoe-me. Quando for meio segundo, eu simplesmente vou copiar e vou alterar o delay, né? De 250 para 500 aqui, tá? Quando ele for 750, ele vai ficar 750 aceso, 750 apagado. E quando for um segundo, ele vai ficar 1.000 milissegundos, ou 1 segundo aceso e 1 segundo apagado, tá? Vou executar aqui, gente, e vou fazer o comentário já já com vocês, tá? Então vamos lá. Vou tentar apertar, deixa eu só ligar aqui o LED, né? O LED do port B. Inclusive, tá faltando um detalhezinho aqui, né? No meu config MCU. É interessante que eu já inicialize todos os LEDs do port B com zero. Tá? Ou seja, para inicializar todo mundo apagado. Deixa eu ver se ele vai iniciar apagado. Tá aí, inicializou apagado. Menos os botões, né? Porque ele está como entrada. Então vamos lá. Vou tentar pressionar o botão RB2, não inicializou, né? O RB7, justamente porque eu não defini nenhuma quantidade, nenhum período. Agora eu vou fazer o seguinte, ó. Vou definir aqui 3 vezes com 500 milissegundos. Tá? Vamos apertar o RB2? 1, 2, 3. Ó, ele permaneceu aceso. Caso você queira fazer com que o LED fique apagado, né? O que você pode fazer? Você pode começar ele aceso e no final apagado. Ele começa aceso e no final ele apaga. Ele começa aceso e no final ele apaga. Eu só estou invertendo a ordem aqui dos bits, pessoal, para facilitar. Ele começa aceso e no final apaga, tá? Vamos lá de novo. Vou dar um reload. Vamos lá. Vou colocar agora 4 vezes, tá? 4 vezes com um período de 500 milissegundos. Olha lá. 1, 2, 3, 4. Piscou 4 vezes. Agora eu vou aumentar aqui a quantidade de vezes para 7. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou aumentar o período, gente, para 1 segundo. Só que eu vou colocar... Perdão, deixa eu... Vou colocar aqui 3 vezes, só que com o período de 1 segundo, tá? 1, 1, 1, né? Ou seja, estou contando 1 segundo, né? 1 segundo, 1 segundo, 1 segundo. Olha lá, de novo RB2, ó. 1 segundo, 1 segundo... 1 segundo. Agora eu vou alterar o período para 250. Olha só como ficou mais rápido. Agora para 750.
Tá vendo? Já ficou um pouquinho mais rápido. Ou seja, tá funcionando o meu código perfeitamente aí, né, gente? Então, basicamente, eu tenho que ter um for, pro, aliás, um if para o RB0. E esse RB0 aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou incrementar um valor numa variável chamada quantidade pisca LED, né? Vai se variar no caso de 0 a 10 aí. Se for maior do que 10, ele zera, né? Para eu poder controlar os valores através de um único botão. Escrevi no LCD, né? O mesmo eu fiz, no caso aqui com o RB1, que é o período, só que com o período eu incrementei de 200 e de 150 milissegundos, tá? O RB2, no caso, é o start, tá? Só que só vai funcionar o RB2 caso o usuário pressione o botão RB2 e o período seja maior do que zero e a quantidade também seja maior do que zero, né? Bom, se o período for maior do que zero, o que, que ele vai fazer? Ele vai piscar o LED, ou seja, acende o RB7, apaga o RB7. Com qual período? 250. Por quantas vezes? Bom, esse for vai fazer o seguinte, ele começa com zero e vai até a quantidade de vezes que foi definido através do botão RB0, né? Então, esse slash repetição for aqui, ele vai executar um determinado número de ciclo, né, baseado no valor que está armazenado nessa variável quantidade pisca LED, tá? Depois, simplesmente, eu repeti essa mesma estrutura para os demais períodos. Então, no caso aqui é 250, aqui é 500, 750 e 1000, tá? Professor, por que você não utilizou uma variável aqui dentro do delay para facilitar, para ter menos ifs, né? Gente, eu gostaria. O problema é que essa função delay não aceita variável, tá? Já briguei com o Nicole C4Pick e ela, infelizmente, não aceita variável, tá bom? Por isso que eu tive que construir o meu projeto nessa estrutura. Tá ok? Bom, gente, basicamente o exercício é esse, tá? Vou disponibilizar para vocês aí no WhatsApp esse código, tá? Para vocês estudarem com um pouco mais de detalhes, né? Se ainda restarem alguma dúvida, por favor, entre em contato. Forte abraço.